Eu só não acredito que um porquinho novinho desse aí tá sozinho. Aí não. Hã? Isso aí é galinha não. Isso aí é cruzado com chifre aí, se não deu nada. Mais um porquinho. Dois, né? Dois hoje? Dois, eu tenho um vídeo do outro lá que eu peguei lá, que a cachorrada pegou lá. Deus do livro. Duas caçadas aqui, sete porcos. Não é não. Isso daí é 40 anta que eu tô nem atrás ali. Não.